Que o uso de celular ao volante é proibido, todo mundo já sabe, né? Ou pelo menos deveria saber. Só que no primeiro semestre de 2017, Araçatuba registrou um aumento de 800% nesse tipo de infração. É uma atitude que pode representar perigo para os outros motoristas e também para pedestres. Tem coisa que é difícil de entender. O uso do celular ao volante é uma delas. Por que o senhor acredita que tanta gente ainda usa celular no volante? Ah, por inconsequência, por falta de disciplina, de pensar melhor nos riscos, né? Perigoso pra caramba, né? Que negócio que não pode usar, né? É complicado, ó, o GPS tá ligado que eu tô saindo de viagem. Agora, é procurar evitar ao máximo, principalmente as ligações, né? Tem como explicar tanto uso? Eu acho que é a correria. Errado todo mundo sabe que é. E a multa pode chegar a quase R$ 240. Mesmo assim, um surto de desrespeito tomou conta da maioria dos motoristas em Araçatuba. No primeiro semestre deste ano, o número desse tipo de infração cresceu cerca de 800%, comparando com o mesmo período do ano passado. Saiu de 236 para 2.090 multas. E detalhe, a equipe de fiscalização foi a mesma nos dois anos. Para tentar mudar essa realidade, a prefeitura recorreu à educação no trânsito. Por isso, até o dia 25 de agosto, realiza nos principais cruzamentos da cidade um pit stop para conscientizar os motoristas. Afinal, 94% dos acidentes com mortes acontecem por conta de falhas humanas. O uso do celular no volante é uma delas. Estamos preocupados em salvar vidas, porque não é só a distração que o celular causa, né? Ele atrapalha também o fluxo do trânsito e com essa distração também ele pode causar um acidente. Por exemplo, ele para no semáforo, ele vai mexer no celular. Então, o que ocorre? Ocorre um atraso na saída e como nós temos quase 164 mil veículos na cidade, isso no horário de pico atrasa muito, congestiona o trânsito e sem contar ainda, né, com o risco do acidente. Sérgio diz ter aprendido a lição, mas precisou levar duas multas para isso. A última foi semana passada. Eu acabei atendendo o celular, né? E alguns metros à frente tinha uma viatura da Polícia Militar, da Rocam, aí não teve jeito, né? Agora é pagar a multa aí e pagar com os pontos na carteira, infelizmente, né? E redobrar a atenção daqui pra frente. E redobrar a atenção daqui pra frente.